E olha, vamos avisar, né, Diana, amor? Olha, prepare uma pipoca. Já liga pro cara da pipoca, não, uma pizza pra você. Mas eu já vou avisando, né? Pipoca não, é uma baciana, porque... Vai demorar. Então bora começando logo, vamos. Se não, a gente tem que tá não falar muito, né, mano? Porque, tipo, a gente tem muita coisa pra mostrar. É verdade, mas então vamos começar a mostrar, Diana. Vai, vamos. Aqui. Pode começar pelos esmaltes, mano? Vamos começar pelos esmaltes. Olha, amor, a gente já vai avisando que tem coisas que a gente perdeu o valor. Gente, eu tentei ao máximo guardar as notinhas, mas algumas coisas acabaram se extraviando. Então, assim, o que a gente tem, a gente vai passar os valores pra vocês saberem, mas o que não tem, não tem jeito. Desculpa, gente. Vai na minha mão. Então, gente, a gente comprou esses esmaltes da Estúdio 35. Muito, tipo, eu tava paquerando faz tempo. É a coleção nova, né, gente, da Caveirinha. Tipo, nossa, fiquei louca. E quem que viu no stories que eu mostrei com a Diana? Ela até sentou no chão da loja pra pegar os esmaltes. Ela ficou tanto tempo que ela até sentou, né, Diana? Ela pira nos esmaltes. Gente, ela. Meu vício é esmalte. A Diana é muito viciada. Vocês precisam ver o tanto de esmalte. A gente tem que fazer um vídeo mostrando todos os nossos esmaltes, porque a gente tem muitos esmaltes. Vocês querem ver, amor? Porque a gente pode mostrar. E aí, se vocês quiserem, coloca aí nos comentários que a gente gravou um vídeo com nossos esmaltes, gente. Vai, Mauro, mostra essas cores. Nossa, gente, olha aqui, olha. Ela comprou, tipo, praticamente a coleção toda. Jesus, a banana tá caindo, Diana. Pô, gente, tem esse rosinha clarinho assim, olha. Tem essa cor assim, mais cinza com glitter. Tem assim, um roxinho com glitter. É todas as cores, praticamente. Olha, esse aqui parece um preto. É preto com um monte de glitters coloridos, sabe? Glitter de várias cores. Aí tem esse roxinho um pouquinho mais escurinho que o outro, com glitter. Eu não sei se é a coleção toda, mas eu peguei todos que tinha lá. Esse é vermelho com glitter. E todos têm glitter, se vocês perceberem. É, tipo assim, esses esmaltes eu já fui na loja daqui de Paragosto, não achei nenhuma. Eu não sei se agora tem, né? Mas quando a gente foi, não tinha. É. Aí agora outro tom de roxo, gente. Tipo, quatro tipos de tons de roxo. Aí da mesma marca, nossa, peguei alguns assim que eu gostei, sabe? Tipo, algumas cores. Tem o preto, daí tem uns que é tipo um glitter. Aí tem um verde, assim, bem diferente. E esse daqui é pra endurecer. Será que funciona? Será? Legal! Aí também tem esses três, que é da marca Anitta, que a gente pegou preto com glitter, vermelho com glitter. Tem o rosa. Lindíssimo! Uau! E também esses dois esmaltes da DNA, que eu peguei um pink e um azulzão. Nossa, muito lindo! Aqueles dias que a gente quer passar umas cores mais pá, né? Lindo, gente! E também peguei esse da Nath, que é só um glitter. E também esse da Nath também, que é glitter. E ainda vai ter mais esmalte. E tem esse, moda, que fala, é um vermelho com glitter. Muito lindo. E esses dois da Impala, que tipo assim, são os meus glitters favoritos da vida. Eu amo muito, então já peguei dois. E a gente usa ele, tipo, há muitos anos. Tomara que nunca acabe de linha, né? Não, se acabar, eu choro, porque, tipo, chora. Sério, eu amo esse glitter. Aí também tem um aqui da Impala, que é todo brilhoso. Parece, tipo, um prata brilhoso. Muito lindo, gente. Acho que de esmalte foi só. Só aí isso. A Mauro pegou... Só. Não, só calma. Só nessa loja, tá, amor? Tá um... Aí que exato. É porque, sério, aqui em Paragosto, se você vai nas lojas, os esmaltes são os mais comuns. É verdade, né? Não tem muita diferença. Eu não acho. Que no interior é difícil achar, né? E da última vez que eu fui pra São Paulo, também não achei esmalte diferente, sabe? Só dessa vez que achei um monte que eu ainda não tinha. Então, a gente gosta com glitter, gente. Aí eu amo muito. Seu shampoo, mano. Gente, eu peguei porque ele tava super promoção, né? Tipo, aí eu me interessei muito, porque, gente, olha aqui, é um litro. É gigante ele. Um litro cada um. E, tipo, vocês viram que nossos cabelos precisam de muito shampoo, né? Então eu vou experimentar. Essa aqui eu nunca usei, né, Jan? Isso. E quanto que ele tava, mano? Ele tava na faixa de uns 35, gente. Por só aí, que a gente perdeu a notinha. É, mas tipo, um litro cada um, muito barato, não é? E falou que é super bom, ele é pesado. Isso, e na mesma loja a gente comprou esse rímel que tava super promoção da Revlon, que geralmente ele é uns 40 e pouco, né? É, tava R$19,90. É, e tava 20, gente, tipo, metade do preço a gente pegou pra testar. É. Eu confesso que eu já testei e ainda prefiro o da Vult. É, eu também prefiro o da Vult. Prefiro o da Vult, o rosinha. E também compramos cola de cílios, né? Aham. Na verdade, comprou dois, porque o outro já tá usando. É, e da Ikezak foi só isso, né, mano? Da Ikezak é só. Então agora vamos para a próxima loja. E agora vamos para as coisinhas da Miniso, gente. Ó, mas há muitas coisas também que a gente comprou, amor. É que assim, muitas coisas também são materiais do nosso vídeo, né, Jen? É, que é o nosso trabalho. Muito, pro nosso trabalho, pra gente não se assustar. Ah, e também assim, vocês vão ver que a gente exagera em algumas coisas que, tipo, a gente estoca. Porque, como eu disse, em Paragosto não acha. Então, quando a gente acha em São Paulo, a gente estoca mesmo, né, Mar? Vale muito a pena comprar algumas lojas de São Paulo, por exemplo, 25 de março, que vai ter coisa aqui. Gente, compensa muito. Não, e tem uma farmácia que vocês vão se assustar com os valores. Aham. Então, na minha só, a Mauro pegou esse tapetinho pro banheiro dela. Olha, muito fofo, né, gente? Ai, que coisa linda. E o gostoso que ele tem pelinho, sabe? Agora que eu me apaixonei por esse tapetinho. É muito fofinho. R$14,99 só, gente. Não é barato? R$14,99. Ele é muito fofinho.
baratinho. Esse daqui já é mais caro, R$19,99, que esse eu que escolhi pro meu. É, o único, é tipo, super caro, tá dizendo. Esse aqui só que tava mais caro, porque o outros dois é mesmo preço do primeiro, R$14,99. Daí esse daqui, gente, a Maru pegou um pra ela e eu também peguei um igual. Eu vou colocar no banheiro, gente, porque embaixo dele ele tem aqueles negócios antiderrapantes, sabe? Tipo, eu super gosto dos tapetinhos da Miniso. Eu também, né? Tipo, tem um do sapinho, que quem lembra que a gente mostrou no vídeo uma vez, tem até hoje aquele eu sapinho. Eu tenho também. Eu amo os tapetinhos, tipo, eles são muito fofinhos. Aí também a gente comprou esses topinhos de academia, que eu também tenho da Miniso e eu super gosto, sabe? É muito bom, ele é muito confortável. É, esse daqui é um modelo diferente do que a gente tem, então a gente pegou pra testar. Eu peguei o cinza, eu peguei o cinza, né? E a Maru pegou o rosa, gente. Olha, trançado atrás, né? Lindo. Eu amei. E cada um custou apenas R$19,99. E assim, o que a gente mais gosta é que eles têm bojo. Geralmente, tem bojo, os que têm bojo é tipo 30, 40 reais, né? Esse aqui não. Então a gente super gosta. Ai, a Maru comprou essa mochilinha mais. Ai, gente, eu tô muito apaixonada. Quem viu no meu Instagram, já fiz foto com ele lá, hein? Me segue lá, gente. Para André Tuzaki. Fala pro Instagram. E o meu é Gerald André Tuzaki. Ai, se vocês estão sabendo, nós temos dois canais novos. Isso, viu, gente? Tá aqui abaixo. Tá aqui abaixo. A gente tem vídeo quase todos os dias aqui, gente. Sim. Todo dia. Porque olha, é três vídeos aqui nesse canal e vai ter mais em outros canais. É isso! E quanto custou sua mochilinha? Mochilinha ou bolsinha? Mochilinha. É, mochilinha. Na hora que eu olhei, ainda pensei que era de criança, mas depois eu vi que é adulto mesmo, tá? Quanto custa ele, mano? R$39,99. E, gente, a Maru pegou essa bolsa, eu peguei uma. A minha é diferente, que é assim, ó. Eu uso ela de lado, assim, sabe? É muito só que boa. Ele veio uma alcinha pra usar mais. Menor também, tem dois tipos de alça. Veio essa e a alça. A alça não sei onde vai parar. Ei, mano, aqui é duas. Você pode ter duas pessoas. Mas esse daqui foi. Um valor igual, né? É, o valor foi igual, então. Gente, eu acho, tipo assim, que essa loja é super barata as coisas. E os materiais são muito bons, viu? As bolsas a gente comprou já, acho que ano passado, mais ou menos. E até hoje até tem, hoje. Tá boa, né? Eu gosto das coisas dessa loja, porque assim, elas são muito boas e baratas, eu acho. Não é caro, né? O que mais que a gente comprou nessa loja aí? Ah, a gente comprou blocos de nota, que chama R$9,99 esse daqui. E vem dois. Vem dois. Dois, ó. Sabe? Achei barato. De repente fizeram a anotação dos vídeos. Também compramos esse post-it R$9,99. E vem quantas folhas? Vem um monte, tá? Escrito aqui, ó. Aqui, olha onde tá escrito. Aqui embaixo, 300. 300, gente. Tinha várias cores, né? É, acho que na mini só acabou. É, na mini só pôr só aqui. Só. Agora vamos para a compra da 25 de março. Gente, tem muita coisa 25 de março, né? Ai, gente, sério, eu quero naquele lugar. Só de maquiagem, tipo, vocês precisam ver, amoros. Olha só. Nós compramos, gente, esse pozinho aqui da Playboy. É um pó translúcido, gente. Falou que é muito bom, né? Só que, assim, muitas coisas a gente não testou ainda. Então a gente ainda não sabe. Porque a gente tá pensando também, se vocês quiserem, a gente pode fazer, tipo, um vídeo testando maquiagem da 25 de março, porque a gente comprou tudo, tipo base, pó, corretivo, a gente comprou tudo, sabe? Vocês querem esse vídeo, né? Eu quero. Coloca aí nos comentários que se vocês quiserem, a gente grava pra vocês. Sim! E esse pozinho, gente, 8,20. E aí, assim, a maioria das maquiagens eu achei que as lojinhas, o preço é mais ou menos parecido, assim, não é? Mas tem uma loja, gente, que a gente achou que tava tudo mais barato. Então vamos falar pra vocês que eu vou mostrar daqui a pouco. Daqui a pouquinho. Sim, daqui a pouquinho. E aí o próximo que temos? A da Pitting Color, que é um negocinho que você coisa ali na sua base. Pra acertar a cor. Eles vão entender. Eu acho que de maquiagem agora eu fico falando, gente. Eu não sou muito bom pra explicar. É assim, gente. Ele vem assim, uma cor mais escuro, ó. Mais escuro e o mais claro. Então ele é pra você corrigir a sua base. Tipo assim, se você comprar uma base que é muito clara, você coloca algumas gotinhas desse mais escuro e você acerta o tom da sua cor, sabe? É. Muito interessante. A gente tinha que testar. Só quero ver se, tipo, a base foi amarelada e você quer pro tom mais rosa, se isso aqui conserta. É, tem que ver isso sei. Também, né? Tem porque que ver. Tem o tom rosa e o tom amarelo de base. É, gente, pra testar, gente. Eles foram muito baratinho. R$16,70, sabe? Porque sempre tem aqueles monte de base que a gente guarda que não dá certo, não é? E é triste quando a gente não consegue usar aquela base mesmo misturando com outras que a gente já tem. Então quem sabe ele faz milagre. Aí você usa esse produtinho. Que legal! Próximo! Isso. É de limpar pincel. Limpeza instantânea dos pincéis. Será que funciona? Não sei. Será que você limpa o pincel, você precisa ficar lavando lá, sabe, com água e sabão. Esse aqui custou R$6,60, gente. Muito barato. Eu fico louca na 25 de março, sério. Nós pira. A gente pira mesmo. E o próximo, Maru? Ai, gente, essa base. Nossa, essa base aqui, acho que é a loja da Renner. Ele custa mais de R$50 que eles vendem lá, sabe? É. E sabe quanto tava na 25 de março, gente? R$32,00. Tipo assim, tinha loja. R$32,00. Gente, R$32,00 a base da Bruna Tavares, tipo, gente, é muito barato, não é? Gente, eu não sei se eu vi na Renner ou se é no site, eu não lembro aonde, mas eu sei que ele custa... Algum lugar custa R$50. E duro que assim, como tá muito barato, não tinha. Esse tom ficou mais claro pra mim, aí eu vou ter que achar pra mim, então, nem dá, porque eu acho bem claro. Aí o tom mais escuro que esse já era pra pele negra, então não dava pra gente, né, Diana? A Diana nem achou a cor dela. Mas vamos usar esse daqui. Gente, é muito barato, vamos usar isso aqui, né?
que mais, Gero? Olha, antes de ir pra aquela loja que a Mauro falou que a maquiagem é baratinha, vamos aqui num bijuzinho da 25. Ah, vamos, vamos. A Mauro comprou um piercing que eu queria muito, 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 que tem uma pedrinha, sabe? Eu não sei explicar isso. É trapos, né? É, só que assim, ele é dourado e a Mauro gosta de usar as coisas douradas. Eu queria prata e não tinha no prata. Não tinha, a gente devia ter esgotado. E ele custa quanto? R$8,80. Não é muito barato. Eu sinto que eu tô ficando cega, eu tenho que olhar assim as coisas. R$8,80. E ela comprou uma argolinha também pro nariz dourado. Esse aqui foi R$1,10. Barato, né? R$1,10. Muito barato. Daí aqui a gente pegou um brinco. Daí, claro, a Mauro pegou dourado e eu peguei o prata. Mas a gente usa tudo junto. É. E cada um custou... Isso mesmo, Jero. 90 centavos. 90 centavos! Vocês acreditam? É claro. Muito barato. E também o colarzinho, gente. Como fala, um choker de R$2,90. Ele tem uma pedrinha muito bonitinha aqui, muito ó. Muito barato, gente. Qual é a coisa mais linda? Muito ah, é. De bicho lindo. Acabou. Foi só isso. É. E agora, Mauro, presta atenção. Que a maquiagem que eu vou mostrar pra vocês, assim, ele foi a loja que a Amanda Azevedo indicou pra gente. Sim, né? Gente. Ela levou a gente até lá. Porque eu falei que é na 25. Ela falou assim, deixa que eu levo vocês, que ela conhecia várias lojas. Ela foi a nossa guia turística. Se você quiser, contrate a Amanda Azevedo pra te levar na 25 de março. Na hora que você fala contrate, você vai achar que ela trabalha como não, era youtuber, né, gente? Mas sério, essa loja, deixa eu até ver o nome da loja pra vocês. Ah, ó, lembrando que tudo isso aqui que a gente tá falando, amor, não é publicidade, tá? A gente tá, tipo, falando, mas nós compramos de verdade, sim, tá, gente? A gente tá indicando pra vocês. Que coisa que a gente ganha, a gente mostra no que a gente gosta de falar loja e gosta de falar o valor pra vocês saberem. Porque é uma dica mesmo de amiga, sabe? Porque você indica pra sua amiga uma loja barata, não é? É super bom. E essa loja se chama, ó, Souza Bijuterias, que fica na rua Ladeira Porto Geral, 14. É que, loja, tipo, ele é tipo 40. Um shoppingzinho, ele não fica tipo na rua, né? Aí você entra e desce a escada e fica lá no fundo. A gente desceu uma escadinha, você não lembra? Esse dia eu acordei cedo, eu fui dormindo. Foi. Mas, gente, a loja fica lá no escondidíssimo, que você nunca ia achar. Eu nunca pensei em entrar lá dentro. Eu lembro, tem que ficar passando sono lá. Ó, adianta ser um do zumbi, estamos, assim, comprando as coisas, né, Jess? Mas, gente, essa loja... Quer ver as coisas, mano? Essa loja era a mais barata de toda. Tanto é que muita coisa já não tinha. Já não tinha. E era uma loucura. Era uma mulher pulando, a outra falando, dá licença. Nossa, tipo, gente, tá uma loucura, certo? Tem que ter muita paciência pra ela. E uma coisa que a gente não achou aqui, que a gente comprou nas outras, tá? Mas olha, nós pegamos esse daqui, que é um Sério Gotas de Encantamento, aqui da Ruby Rose. Aquele negócio que você passa assim no rostinho, você massageia e depois você passa a base. Sabe, gente, no Instagram? Gente, tava custando R$11,90. Eu também não usei, vamos testar aqui com vocês. Ah, mas tem uma coisa que eu me assustei muito com o valor. Vai, o que, Jero? O demaquilante. Demaquilante, gente, ó. R$6,60 esse demaquilante. A gente pagou acho que R$10 no site da própria Ruby Rose. Nos, né, vídeos de comprei, vocês viram quanto que a gente pagou, gente? Na 25 é muito mais barato. Sério, não entendi. Viu? R$6,50. Tipo, sério? Não, R$6,60. Ah, isso, desculpa. E nós compramos esse daqui. Ele é um trio que vem já o bronzer, iluminador e o blush, gente. Por apenas R$6,40 da Ruby Rose também. Gente, a Ruby já quero Rose, testar, mano. Eles lançam cada coisa que você pira, meu. Você fica louca, né, Jara? Já posso testar. Gente, eu queria encher minha cestinha. Sorte que esse lugar passava cartão. Já pensou? Só ia poder comprar nada. Não ia. Ó, esse aqui também que nós pegamos. Ah, esse aqui é um líquido de maquiagem. Sabe aquele negócio que, tipo, a Bruna Tavares lançou SOS? É. Que você, por exemplo, o seu delineador em gel secou, aí você pinga ele, aí ele vira uma pastinha, você consegue recuperar suas maquiagens. Que é tipo Stone velha ou seca, sabe? É isso aqui, só que essa aqui é bem mais baratinha. R$8,50 era que marca? Face Beautiful Profissional. Dessa marca, gente, também preciso testar, porque, nossa, eu tô louca. Ó, e também temos de pincéis. A Ruby Rose lançou os pincéis, não, vocês viram lá no Instagram. É que a gente tem, acho que, uns 4 pincéis e, tipo, a gente ama, né, os pincéis. Gente, é porque eles são muito macios e, tipo, é muito bom pra você fazer a maquiagem. Eles são muito baratos. Olha, nós pegamos esse daqui. Ah, esse daqui do rosa a gente não tem, que ele ainda é novo. É, né? Novo, é novo. E a Jera, ela não se contenta em pegar só uma, ela quer a coleção toda, né? Ah, mas não peguei a coleção toda, é um pequenininho pra gente fazer. Pegamos uma sombrinha. Daí tem esse daqui que tá escrito muito que barato. É para pó. Olha, esse aqui é R$4,50. Esse é R$10,80. E esse aqui? R$7,90. Ele é pra fazer. Aqui, olha, pra passar blush. É blush. E esse aqui é R$5,00. Que é pra fazer o quê? Acho que a gente vai tentar esfumar sombra. Aplicar sombra, mas acho que mais é pra esfumar. É, eu achei que o pincelzinho dele me lembra bastante o pincel de esfumar. Isso. Ó, e por último, esse daqui, que é o kabuki, sabe? De você passar a base, né? Por apenas R$10,80. Gente, não é muito barato e eles são muito lindos. A gente tem esse daqui desse outro modelo aqui do pretinho, né? E a gente super gosta. É, a gente pegou mais um desse aqui, que ele é de. Ele é um kabuki, só que ele é um pouco mais gordinho, é mais pra blush, assim, sabe? Contorno, né? E ele foi R$9,60. Esse aqui é mais baratinho do que esses rosinhos. É, acho que é novidade. É novidade, lançamento, né? Mas sério, eles são muito fofos. Muito lindo, não vai.
hoje, hora de usar logo. E tipo, tudo a gente tá, ó, primeiro gravou pra vocês antes de usar, né? É, então assim, a gente tá louca pra, tipo, usar e a gente fica assim, ó, né? Tipo assim, mano, eu quero abrir. Ai, gente, eu achei a máscara, sabe, de cílios da linha Bruna Tavares. Que ele é muito famoso no Instagram, todo mundo fala que é bom, né? Uhum. E ele custou, gente, R$27,90, tipo, muito barato, né? Ó, temos aqui vários batons. Tem dois da Latika, gente, a gente pegou o pink. Tipo assim, a gente não tem costume de usar, mas eu acho lindo. Então vamos ver se a gente vai usar, né? Tava muito lindo. E pegamos um preto. Pra vocês verem como a gente tem um gosto, tipo, muito assim, né? Tipo, um preto e um pink. Uhum. Cada um custou R$14,50 e a gente achou barato. Porque a gente comprava numa outra loja e a gente pagava R$19,90. É verdade. Isso, tipo, já tava barato, né? Uhum. Nossa, mas... Daí a gente pegou esse da Max Love. Deixa eu até tirar da caixinha, ó. Ele custa R$8,00. Gente, eu acho que na necessidade a gente pagou uns R$12,00. Esse vermelho que eu tô usando é da Max Love. R$12,00 pra comprar. Aí a gente comprou essa cor aqui, assim, que é tipo um nude meio rosado. Lindo! Aí pegamos um da Playboy também, que é um nude meio rosado, por R$7,00. Gente, R$7,00 é muito barato, meu! E esse daqui, olha. Esse daqui, essa marca eu nem sei, é Mahave. Esse aqui a gente nunca usou. R$8,50. Ele é tipo um nude meio alaranjado, esse daqui, né? Nossa, tô me achando tão blogueirinha de moda, falando de cores. Ai, não. E esse daqui, gente, eu acho que ele é brilhoso. Marca. Tá escrito Gloss Extra Brilho. R$8,10. Esse daqui, tipo, a tampinha é toda brilhosa, então eu acho que ele é brilhoso. Tá até lacado, vocês estão vendo? A gente nem usou ainda, amor. Ai, meu Deus. E esse daqui é da Liz Bella, que a gente nunca usou também. Esse aqui custou R$6,50. Barato demais. E por último, também é desse Mahave, só que esse não é o brilhoso. Tá escrito que ele é mate líquido e custou R$8,50. Gente, ou na mesma loja ainda tem mais coisa. Gente, esse daqui, ó, ele é um primer. Aí falam que ele imitou o primer super famoso, acho que Smashbox. Nem sei, um importado aí, sabe, que todas as blogueirinhas usam. Falam que, tipo, esse daqui é igualzinho. Eu já tô vendo esses batons caírem. É da Ruby Rose, ele custou R$11,80, gente. O famoso importado, acho que é mais de 100. Meu Deus, eu preciso muito testar. Ó, e uma coisa também que, gente, tipo assim, lançou novo essa paletinha aqui da Ruby Rose, sabe? E é uma loucura, da 25, a mulher falou que ela colocou essas paletas, não sei quantas caixas de manhã, a gente foi na hora do almoço e só tinha tipo meia dúzia, tava acabando. Quase acabou, quase que a gente não tem. Por pouco a gente não pega essa paleta. E diz que essa paleta, eles imitou aquela famosa lá, sabe, do Instagram lá. Gente, Maria, eu não vou saber falar. Huda Beauty? Huda Beauty, gente, a mulher famosa disse que essa paleta é igualzinha a quem, mano? E se bobear, a qualidade até melhor, gente, da Ruby Rose por apenas R$14,00. E agora eu pego aqui também um bronzer, gente, esse aqui foi R$8,20. Meu Deus, gente, sério, eu pirei. Mas é que eu quero usar como sombra de olho. Vai ficar bonito. Muito lindo mesmo. Mas eu quero testar essa paleta, mano. Eu também, tô louca. E tá aqui, a gente nem usou ainda pra mostrar pra vocês. Ainda então, aí acabou a maquiagem, né? Da de maquiagem. Agora tem umas coisas mais pra decoração, né? Isso. Vou começar, gente, com esse abacaxi lindo. Ele custou R$24,99. Aí ele vem esse negocinho que você encaixa aqui. Aí ele acende tipo uma luzinha LED amarela. Coloca pra ligar ele. Linda. Mas a gente não se contentou só com o abacaxi. Claro que não, né? Mas Jeff fazendo compras. Gente, nós pegamos também esse flamingo. Esse aqui a gente mais queria, né? Muito bom. O flamingo, ó. Aí dá pra vocês verem aqui. Ela acende essa luzinha rosa de um flamingo, sabe? Deixa pra você usar assim em cenário de vídeo, e né? E quanto custou? Mas é o mesmo valor? Não, o flamingo era mais caro, o flamingo. Quanto que era o flamingo? R$31,50. Ah, o abacaxi é mais bonito. E também nós compramos. E também pegamos, amor, esses quadrinhos aqui pra gente decorar uma parede aqui no estúdio, né? Sim, gente. Eles são muito lindos. E cada um custou só R$10,00. Gente, bom, na verdade, eu não sei se isso é caro, se é barato, mas é que assim, né? Ah, mas acho que é. O que você compra com R$10,00 hoje em dia? Não come nenhum lanche, coxinha. Né? Coxinha. É, compra uma coxinha, né? No aeroporto diz que é R$8,00, né, gente? Então, esse daqui, ó, daqui uns dias vocês vão ver atrás dos nossos vídeos, né? Que tá escrito pessoas que costumam. Tá. E aí tá escrito pessoas que... E aí tá escrito pessoas que gostam de comer são sempre as melhores pessoas. Gente, eu amei, eu amei. Tipo assim, aqui. Só faltou ter escrito aqui, entre parênteses, Mari Gero. É verdade, eu adorei. Oh, e eles são de, tipo, alumínio? Alumínio, ferro? Não sei como fala também. Esse material. Esse daí era o quê, Maru? Hã? Esse daí era o quê? Ah, esse daí, né? Da coisa do Paris. Do Paris. Torre Eiffel. Olha que lindo.
horrível. Aí tem três aqui de escritas, amores. Olha que lindo. Que lindo, eu super amei. Qual mais, mano? Esse daqui, só que daqui foi em outra loja, né? Esse aqui é tipo barraquinha que tá na rua. Esse aqui é uma Kombi. Tipo, a gente gostou porque ele é bem colorido, sabe? Só que ele é tipo o mesmo material, mas ele é achatadinho. Não tem a bordinha. O outro tem uma bordinha. É, esse daqui também. Esse daqui é Best Summer Holiday. Esse daqui é aquela Rota 66 que é famosa lá em que cidade? Los Angeles, Califórnia. Sei lá. Lá na gringa, né, Jen? A gente achou bonito. E esses daqui são os donuts, porque, tipo, a gente ama donuts. E também, claro, a gente ama doces, né? Então, olha, já dá pra ver que a gente pegou coisas que falam de comida e de doces. Só que esse daqui maior, ele tava mais carinho um pouco, né, Jen? Ah, nem lembro quanto que tava. É, ele tava, tipo, uns 2, 3 reais mais caro que esses menorzinhos aqui. Porque também ele é maiorzinho, né, gente? Acabou, tá, né, quadrinho, legal, né, mano? É, aí tem uns que, tipo, quadrinho aqui, Jen. Ó, esse daqui, ó, tá vendo? Aí ele tem esse fundinho que tá vendo que tem um monte de buraquinho. Aí aqui atrás ela vem com um monte de letras e números. Aí você tira daqui de trás, você coloca, tipo, se escrever assim, blog das irmãs, né, Jero? Daí depois que a gente comprou esse, a gente viu numa loja que tinha o maior. Tinha o maior desse. Mas a gente já comprado esse e compra esse aqui mesmo, né? É. Mas é muito legal. É muito fofo. Aí você pode tirar a letra e depois você pode ir colocando outras letras, sabe, né? Número. Muito legal. E nós compramos também, gente, olha aqui. Tá cabendo aí no vídeo? Esse, ele é tipo um quadrinho que fala. Uma moralzinho. É. Que legal que ele tinha desse tamanho. Ele tinha maior que esse e tinha também, tipo, menor que esse. Tinha uns que eram desse tamanhozinho, assim, bem pequenininho. Tinha no preto, no amarelo. Várias cores, branco, né, já era muito legal. E, tipo, essa aqui dá pra você tirar e colocar uma foto, mas eu achei que tá bonitinho esse tamanho. Tá, tá muito fofinho. É, ele vem com um prendedorzinho, dá até pra você já usar assim. Ou se você quiser, você pode tirar os papelzinhos e colocar só a foto, ou uma frase, qualquer coisa, né? E quanto tava esse que você lembra? Não. Eu não lembro também quanto tava, gente, mas acho que não custou mais que 30 reais, eu acho. Ah, eu já não lembro. É, gente, eu sei que, assim, se for caro, a gente não teria comprado. Né? Porque assim, a gente vê os valores das coisas muito caras, a gente foi sair. Ah, gente, assim, é, tipo, tá bonito, tá barato, vou levar, tá caro, é feio. E também dá 25 ainda, gente. Nós compramos esse pisca-pisca. Pisca-pisca. Porque como vocês podem ver, a gente adora um pisca-pisca, né, gente? E tipo, esse daqui a gente já tem, que ele é luzinha colorida, só que a gente tem do fio preto, sabe? É. E a gente queria do fio transparente também. Ai, amamos, gente. Pra colocar aqui no cenário, é muito legal. Sério, eu adoro esses pisca-pisca. Eu sou apaixonada. Ela é apaixonada. Tem pessoas que veem nosso vídeo e falam assim, nossa, já tá chegando o Natal? É. Não, tipo, a gente gosta de usar pisca-pisca o ano inteiro. O ano inteiro. Tipo, pra mim é Natal o ano inteiro. Tal, esse daqui, né? A gente não lembra se tava uns 25 ou era uns 15. É não por sei. Aí, por aí. É por aí, cara. Mas é que foi um pouquinho mais caro esse aqui, porque é maior, é, né? Esse 35, gente. Ó, esse daqui aqui de bolinha só, mas ele é muito bonito. E ele é. Que cor que ele pisca? Amarelinho? Eu acho que ele é amarelinho. É, tipo, douradinho, sabe? Mas tinha, tinha aquele daqui com bola que pisca colorido, que pisca branquinho, amarelinho. E tinha uns que o fiozinho daqui, em vez de ser o branco, já era colorido. É uma bola de cada cor. Só que daí não tinha 220, que é onde a gente mora 220, né? Aí só tinha 210. É, mas, gente, coisa mais. A gente ia comprar colorido. Ah, vocês vão ver tanto quem tá mostrando aqui no cenário. Sim. Essas coisas, né, Jero? Compramos também esses elastiquinhos, né, Jero? A gente vê muitas pessoas colocando slime, então a gente comprou também pra colocar. É, a gente comprou também, na verdade, naquele vídeo lá, né, Jero? Ah, é verdade, eu comprei de slime. Quem viu? Pra quem não viu, a gente gravou um vídeo comprando muitas coisas de fazer slime numa loja que, tipo, só vende coisa pra slime, né? E, tipo, tá tudo aí no vídeo, gente. O link vai estar aí na descrição. Isso, mais de R$1.000, gente. Mas, tipo, é pra vários vídeos, né? É nosso material. É, tipo, que a gente usa mesmo, sério. É. Mas também compramos, tipo, já tinha comprado elástico lá, vai comprar muito no tamanho. É que esse aqui é muito bonitinho, ele vem na caixinha, sabe? O outro não vinha na caixinha. E depois você pode usar a caixinha pra fazer, sabe, tipo, paleta de slime, né? Oh. Que o pessoal faz. Muito legal! E também, falando em slime, gente, olha aqui que legal. É pérola, sabe? Muito porque aqui legal. Na nossa cidade a gente comprou de pacotinho assim, né? Pequenininho. E eu lembro que eu tinha achado caro. E esse aqui não é barato também, mas, tipo, já vem muito, né? Era em torno de 20 alguma coisa. É, eu achei um pouco carinho. Entre 20 e 30 reais. Mas, gente, ele vem, olha, 500 unidades. Nossa, 500 bolinhas é muito. Ah, mas deve ter mais do que 500, porque tem muita aqui. Já sei, vou fazer slime colocando 500 perolinhas. Meu Deus do céu. Eu lembro do 25 de março que você encontra tudo de tamanho grande. De pacotão. De pacotão mesmo. Quer ver? Nós compramos glitter também, né? Olha. Olha, gente, o tamanho desse pacote aqui de glitter. Vocês acreditam, gente? Muito grande. Eu nunca tinha visto isso aqui, né, Jero? Desse tamanho. Porque aqui na nossa cidade também é menorzinho. E esse daqui, tipo, parece sal, olha. Nossa, ele aqui tanto que vem? 500 gramas. Gente, meio quilo. Falei errado. É 500 gramas, né? Vai, mano, me corrija. Eu falei 500 gramas. 500 gramas, gente, de glitter por apenas R$16,50. Gente, muito barato. A hora que eu olhei, eu falei, meu Deus, a gente comprou 4 cores. É, só um pouquinho, tipo assim, um dourado bem amarelado, esse daqui, tudo mesmo valor. O
um roxo. E ele é aqueles glitter tipo achatado. A gente pegou tudo verde. Ó, e também azul. Nossa, gente. Sério, essas cores estão muito lindas. Vai fazer vários vídeos de design. Vermelho. Gente, essa aqui acho que é o meu favorito. É tipo rose gold. É tipo rose gold. Só que ele tá um pouco mais pro bronze. Fala. Que coisa mais linda. Que pra ter apaixonado. Muito apaixonado. Tá escrito que a cor é cobre. Eu acho que a gente pode usar até pra fazer algumas decorações. Verdade. Né? E essas glitter que a gente achou lá na loja Armarinho Fernando. Tem várias lojas dessa aqui na 25, né? Ah, falando em glitter, nessa loja eu sempre acho também uns glitter de esmalte aí, ó. Ah, de esmalte, é verdade. Ó, pega aí, Jeff. Esse daqui, que é da marca Big Universo. Gente, sério, essa marca eu não acho em qualquer lugar, não sabe? Qualquer lugar, no Armarinho sempre ó, tem. Ó, daí tem o glitter azul, o glitter verde, o glitter colorido, o glitter preto. Só que esse aqui acho que é esmalte preto com glitter prata. Ah. E eu gosto muito desse daqui, que são os glitter prata. E também tem um glitter tipo, colorido que eu tenho, mas não tinha. Dessa vez lá na loja eu fiquei triste, não, porque não tinha do colorido. E o legal dele é que ele é barato, ele custa R$2,75 cada esmalte, barato. E ele é grande, ele tem mais do que, tipo, outros esmaltes, sabe? É, que nem da Estúdio, que custa mais de R$5. Esse aqui custa só que assim, só não sei o esmalte com cor, mas a gente comprou um rosa e a gente achou um pouco transparente, né? Assim, só que dessa marca eu adoro esses glitter. Um glitter muito maravilhoso. Ó, ainda tem aqui com a gente de slime, ó. Ah, é, lampejou, gente, gente. Eu achei muito barato. Porque assim, veio 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 potinhos. 12. E custou R$3,30. Sendo que se a gente for comprar um potinho desse, geralmente nas papelarias, já paga R$1. É, aqui a gente paga tipo R$1. Tipo assim, a gente ia gastar R$12 pra comprar isso, sendo que ele custou R$3,30. É, acho que todas as lojas assim, interiores, compra tudo lá revendido. É, as compras de Mario e Jero é economization. A gente adora uma coisa barata, né, Jero? Sim. E de uma coisa que a Jero adora também, canetinha. Ah, esse aqui acho que já não é tão barato, sabe? Mas eu amo canetas coloridas. E depois vocês vão ver. Eu comprei mais caneta pra comprar mais caneta. R$14,50. Esse aqui é marca texto, né? Que fala? Achei caro. Ah, também achei. Dizem que dá pra você fazer slime com isso aí, sabia? Não, é que não é pra fazer slime. A gente bota cor no slime. Com ele. Não, gente, eu sou apaixonada por coisas de papelaria. E ainda nesse Armarinho Fernando, gente, eu achei uma coisa aqui muito interessante, né, Jero? Sim. Olha essa cola aqui que tá escrito. 12,60 está escrito. Sastras. Cole mais com sastra. Glue slime. Cola transparente para slime. Diz que já é pra slime. É, eu achei assim, muito diferente o nome da marca. Sastras. Gente, vocês querem ver de quem a gente testa aqui? Vocês já testaram? Eu nunca tinha visto essa cola. Eu nunca testei. Será que ela funciona em fazer slime? Então, fora ela, também lá na Armarinho tinha outra cola, só que é branca. É da mesma marca? É, Sastras também. É, só cola branca. E esse aqui tava R$6,30. Muito barato. Se ele for bom, é muito barato. Muito barato, gente. R$6,30, tipo, 1 litro aqui de cola, muito barato. Sério, tem colas assim que custa R$30. Isso aqui achei muito barato. Só a gente não pegou mais, porque a gente tava muito pesado. A gente não sabe se é bom também. Não, ainda bem, nossa compra já tava muito pesado. A gente tipo assim, sorte nossa que a gente leva os maridos pra todo canto. Então, eles que carregaram todas essas coisas. É, gente, porque, sério, nós compramos muitas coisas, né? Sim. Dinheiro. Nossa Senhora. O armarinho acho que acabou, né, mano? É, e da 25 também, foi isso aqui. Não, tem mais da 25. Ai! Vamos continuar aqui. Não é mais no armarinho, não é outra loja. Era, nem sei mais que loja. A gente tava andando, esse ano você vê quando você entra nas lojas, né? É. Lá você pira. É, a gente comprou massinha de EVA também, ó. Naquele vídeo lá do loja de slime, a gente comprou colorido. Só que essa aqui a gente comprou mais os brancos, é, né? É, acho que é 4 branco, ó. Porque é, falam que tipo, é melhor o branco, porque daí você mistura com corante, né? É, é que você faz aquela slime... Como chama? Butter slime, né? Butter. Ah, gente, aquela slime lá, sabe, que tem a textura diferente, dá pra fazer com isso aqui. Aí a gente comprou decoraçõezinhas assim de Halloween, por quê, né? Porque vai ter vídeo de Halloween. Oh, olha, a papurinha, que bonitinha. Essa que eu lembro que foi cara, esses negócios Charles que falam, né? Era um torno de uns 5 e pouco, ó, achei cara, mas a gente só pegou esses legal de Halloween, só. É verdade, Halloween, achei muito legal. Daí, tipo, estrelinhas, pacote de estrelinha, eu não lembro quanto que era, mas eu acho que era baratinho. Era tipo, barato. Um pacote grande com estrelinhas, a gente já pegou 4. É. Eu acho que era R$2, né? Por aí, né? Porque é o que a gente compra aqui na nossa cidade que a gente acha, ele vem nesse potinho aqui, né? Ó. Bem pequenininho. Ele vem então nesse vem pouco. É, esse aqui vem, tem que bastante. Tá escrito que vem 1000 unidades de estrela. É bastante 1000 unidades. Quem vê os vídeos de slime sabe, eu amo estrela. Ah, mas até pra colar na unha fica maravilhoso. Tem vontade de sair colando assim um monte de estrela. Vamos assim fazer nos próximos vídeos de vamos gravar com um monte de estrelinha. Vamos. E agora acabou da 25? Acabou da 25. Ah, tem dois sutiãs aqui, ó. Ah, é verdade. Ó, eu comprei esse aqui, negocinho de pôr no sutiã. É que assim, só vende de pacote, então vem um monte, sabe? R$16,70. Eu achei isso aqui mó facada. Eu também achei caro. Mas ele veio bastante.
É duro que essa aqui você não acha pra comprar um, né? Ela não tinha só um. E como fazia muito tempo que eu tava querendo, quer dizer, na verdade isso aqui a gente não tá querendo, a gente tá precisando. Precisando. Pra quem não sabe, é pra deixar o sutiã mais largo atrás. É, sabe aquele dia que tinha a perna aqui nas costas, que fica doendo? Aí você deixa ele mais largo. Daí esse daqui a gente coloca atrás e deixa mais largo. Ó, e o legal é que dá pra você encaixar vários, então dá pra você usar um sutiã bem pequeno. É que, tipo, se a gente comprar um sutiã muito grande, fica muito grande, só não tem peito. Né? Aí se a gente comprar pequeno que dá certo no peito, fica apertado. Apertado, então eu tenho que usar isso pra que dê certo na minha, como fala? Na largura da minha pessoa, com o tamanho do meu peito. É que a gente não tem silicone nós, né? E aí, 25 de março? 25, eu acho que acabou. Isso. Agora vamos para a compra de... Americanas. Isso. Então, né, gente, na Americanas, eu sempre compro muito esmalte lá, quando eu acho promoção, gente, daquele que, barato. Tipo assim, 4 por 10. Gente, muito barato 4 por 10. Então, e eu gosto dessas promoções pra estocar esses esmaltes que a gente passa por cima de quando pinta. Tipo, sério, quem não usa esses esmaltes, assim, pra finalizar a esmaltação? Tipo, usa. Porque o esmalte seca muito rápido e não estraga, né? Mas não. Fica lindo. Gente, eu tô com esse esmalte aqui faz 2 semanas. Olha que ela não estraga. O único problema é que como vai crescendo a unha, vai aparecendo aqui um buraco da cutícula. Bom, eu não consigo fazer isso. Mesmo usando esse daqui, tipo, eu gosto de trocar de esmalte a cada 2 dias, mais ou menos. Porque, assim, eu sou a louca do esmalte de verdade. Ela gasta, gente, muito esmalte, acetona, algodão, ela mas, gasta assim, muito. Eu amo tanto pintar a unha que eu tenho que pintar a cada 2 dias, sabe? Senão eu fico louca. É, ela é louca mesmo. Hashtag, a Diana é louca. Desde nova eu sou assim. Então, daí eu comprei aqui. Um, dois, três, quatro. Cada um sai por R$2,50 cada um. Daí, assim, tem lugares que esse esmalte custa quase R$5. Tem lugares que custa 4 e pouco, 3 e pouco. Então, tipo assim, eu vi por R$2,50 eu estoco. É verdade, muito barato. Então a gente comprou 8. É, 8 desse e mais 4 do outro. É, aqui, 8. Gente, 8 desse. Nossa, exagero, né? Mas é que tem que aproveitar pra não, mas foi legal que a gente viu esse daqui nesse valor. A gente comprou, depois a gente foi na outra loja. Acho que tava uns 4 e pouco. Daí eu falei, ah, 4 e pouco, 2,50. A gente comprou um que é assim, clarinho, tipo... É tipo renda, né? É, pra aqueles dias que a gente quer um mais basiquinho. Aí tem um nude, só que ele é um nude meio brilhoso. É, ele tem uns glitzinhos. Gota dos anjos. Ai, ó, meu. Aí a gente comprou um vermelho que se chama Love. A nossa mãe ama esmalte vermelho, que a gente comprou pra ela. Aí a gente comprou esse daqui, gente. Esse daqui é bem das antigas também, né? Maçã do Amor. Esse esmalte é lindo demais. Nossa mãe ama esse esmalte, né? Quantos esmaltes será que a gente já usou desse daqui, né, na nossa vida? Nossa, a gente usa tipo há 10 anos, mais ou menos. Mas foi só isso nas Americanas. Foi só pra dar a louca aqui dos esmaltes. Legal, agora que a gente vai pagar, o cara do caixa falou que uma vez foi uma manicure e ela comprou 80 esmaltes. Porque vale é muito barato, muito, gente. R$2,50. Hoje em dia esmalte é caro. Ah, também acho que esmalte é muito caro. Então, né? Quando você acha por R$2,50 tem que fazer a festa. Tem que fazer a festa mesmo. E a próxima lojinha é a Kalunga. Kalunga. A gente comprou esse negócio aqui de colar, que eu não sei como chama. Ah, que cola os dois lados. Fita dupla face. Fixa forte. Dupla face. É, transparente. É pra colar os nossos quadrinhos da 25. É. E esse daqui é caro, R$18,70. Mas nem precisa furar a parede, que a gente cola de escrito, que é muito forte, né? É, só que a gente tá com medo de ser tão forte na hora que tirar, descascar a parede. Aconteceu escola quente uma vez aqui com a gente, né? E também compramos essas canetinhas de escrever em CD, porque, tipo, a gente usa muito usa esse daqui. Muito, super útil essas coisas, né? Esse daqui custou R$4,50. Achei caro também, viu? E essas canetinhas, outro dia eu fui no mercado aqui perto da nossa cidade, né? Aí tava custando acho que R$20. Aí eu falei pro Cherulino, ai, queria todas essas canetinhas, mas achei caro. Desde aqui eu achei por R$14,70. Então, nossa, tipo, eu comprei. Barato. Porque assim, eu tenho essas canetinhas Bic, mas na época que eu comprei não tinha todas essas cores, sério. E agora ela quis a coleção toda, ela. Tipo assim, eu não estudo, sabe? Mas eu gosto de canetinha. Ela é viciada em coisas de material escolar, assim, né? É, você eu gosta, amo. Né? Desde criança ela tem essa mania, né? Você gosta? Quando lançava canetas novas lá no Japão, nossa, tipo, eu queria. Eu queria comprar a coleção toda, né? Eu não queria comprar, tipo, individual. E geralmente lá, quando você comprava o kit, ele vinha num estojo personalizado do kit, lembra? Nossa, eu amava, gente, sério. Eu contava minhas moedinhas pra comprar kit de canetas. E eu contava pra comprar doce. Aí na mesma hora a gente comprou cola. A gente comprou essa cola transparente da Acrylex. Falaram que é a melhor. Pra fazer slime transparente. É, então tipo, a gente comprou essa cola transparente, comprou aquela do Armarinho Fernando e tem daquele da loja do slime, que a gente quer testar as colas, né? Pra ir vendo qual que a gente gosta. É verdade. Mas a gente comprou caro, então como é caro, a gente comprou só 4 pequenininhas. Só 4? Por quê? Calma. R$6,80 cada um, gente. Olha, mas na 25 a gente tem mais barata. É que a gente não comprou na 25, então a gente acabou pagando mais caro na Kalunga depois. E lá vendia pacotinho de 6, né? 6 pacotinhos. Mas não assim, lembro quanto. Gente, era. Sério, é muito caro. Tá quase do valor daquele potão. É, do potão. E essa aqui mas assim, como falam que é o melhor, a gente quer testar, né? É, a gente quer testar. Tem mais
cola também. É, e na mesma loja tinha também esse que é da Super Radex Magic Slime. Cola multiuso. Também que a gente quer testar, que ele é R$6,80 também, cada um. É, então, tem assim, um símbolo falando que é slime. É mais barato. Quer dizer, não. É mesmo tamanho. Não. É mesmo valor, mas é maior. É, então só mais barato. É. Vamos testar também, né? E tem também aqui essas coisinhas que o cheiro lindo aqui pegou, gente. É verdade. Foi R$10,90. Não tem noção de valor, mas... E também comprou extensão aqui pro estúdio. A gente usa muito extensão aqui. A gente usa muito extensão, né? Olha, amores, vocês querem agora ver coisa de farmácia, de maquiagem ou da Daiso? Já vai falando nos comentários o que vocês querem. Não, pera, tem, faltou uma aqui na Calunga. É, 6,10. Ai, que caro. Ah, é caro mesmo, né? Vai, vamos pra próxima aqui. O que, que é agora a loja? Gente, olha, não sai do vídeo ainda, gente. Assista até o final, porque ó, tem muita coisa aqui. Ainda tem maquiagem, olha, gente. Sephora. Nigs, olha, continua aí. Olha, essa aqui também é tudo maquiagem. Olha, não sai daí, por favor. Vai puxando as coisas aí, Diana, que tem muita coisa aqui ainda. Sério, gente, a gente adora compartilhar as comprinhas com vocês, amor. Isso, olha, o que, que vou mostrar agora? Nossa, botinha. Ai, minha botinha. Gente, quem viu lá que eu mostrei no story que eu achei essa botinha super promoção, tipo, já até usei, tá? Olha, ela tem uma parecida, mas é diferente. Sério, eu amei. Na Marisa, ela tava custando R$69,95 e tava na promoção, que ele custava mais de 100 e pouco, né? Tava na promoção, daí, claro, já comprei, gente. E eu adorei, porque ela tem o salto até que mais baixinho, que eu tenho é a mais alta. Da moleca também, os dois, né? É essa que cansa menos, então pra você andar assim no dia a dia, super bom. Adorei, meu Deus do céu. E agora? E agora, o que, que vocês querem ver? Bom, eu acho que como tem muita maquiagem, vamos numa maquiagem, depois a gente muda um pouco de tipo de coisa. É, depois vai, a gente volta, vamos numa maquiagem. Aqui, vamos nessa aqui toda da Kiko. Kiko, gente, Milano. Meu primeiro produto que comprei da Kiko, né? É. Gente, da Kiko, né? Da Kiko, né? Gente, essa aqui a gente viu, né, no vídeo da Nina e da Fabi, que elas falaram. É, que a Nina tava vendo as coisas da necessaire da Fabi, né? E a Fabi falou bem dele. É, gente, vocês sempre falam que vocês vêm te mostrando coisa no vídeo e vocês compram. A gente também faz isso, né? A gente já faz muito isso. A gente também assiste vídeo de youtubers assim. Eles falam que é bom, a gente também vai e compra. Ah, a gente não resiste. Gente, mas é sério, eu chorei pra comprar esse produto. Ele custou, sabe quanto? R$120. Não? Foi não, mais? Não, é mais? Aqui é louca. R$129,90. Gente, eu paguei chorando, juro. Chama CC Blur. Diz que é pra você passar ele antes da base. Ele é tipo um primer. Aí diz que você passa, ele disfarça o poro, deixa a pele mais lisinha. Ou às vezes tem gente que fala que usa só ele puro, porque ele tira o brilho de oleosidade da pele e deixa a pele com um aspecto mais bonito, assim, né? Isso, é. Daí eu confesso que eu já até, tipo, testei, experimentei ele, porque, gente, muito caro, né? Mas, assim, eu achei que ele suavizou bastante os meus poros pequenininhos, que são do nariz. Mas da bochecha, que é os poros grandes, não conseguiu mudar tanto. É, então se você tem muitos buraquinhos, tipo, cicatriz grande, de acne, assim, no seu rosto, e você acha que ele vai disfarçar super, ele não disfarça tanto assim. É, eles disfarçam aqueles porinhos, assim. É, então acho que é mais é pra quem tem a pele um pouquinho os poros leves, não poros muito dilatados, sabe? E também temos mais o quê? Quero. Ai, Mara, tô na dúvida. Posso ir na NYX? Pode, pode. Então eu vou na NYX. Gente, eu sou apaixonada pela NYX, meu Deus, né, Jer? A gente, na verdade, foi na loja atrás do corretivo que a gente comprou da outra vez, que já acabou. Só que não tinha corretivo. Não. Eu não sei o que tá acontecendo. Gente, sério, eu não sei o que tá acontecendo, porque as maquiagens estão muito em falta. Porque o corretivo da NYX, ele é muito bom e ele é muito barato. Ele não custa nem R$30, ele é muito barato. Mas assim, não tinha, sabe? Não e a gente tinha, até voltou depois de quase 2 semanas na loja, não tinha ainda. Não tinha, gente. Mas a gente comprou o que a gente achou lá, né? Porque muita coisa tava em falta. A gente comprou esse delineador em caneta. Uhum. E ele tava R$42. Eu achei um pouco caro, mas eu vi muita gente falando bem dele, sabe? Uhum. Falava que ele é ótimo, então... Eu vou experimentar. É, como eu disse, a gente fica com vontade de testar, né, gente? Não, mas chega, porque o da Vult é 20 e pouco, né? Não, mas na última vez a gente já pagou uns 30. É, verdade. Mas daí se for bom, vale a pena. É, daí a gente comprou um lápis da NYX, daí esse daqui é o lápis mesmo. De apontar, né? E da outra vez a gente comprou aquele que girava e acabou muito rápido, mas a gente gostava. Então agora a gente pegou do lápis mesmo pra testar. E esse aqui também a gente confessa que já tá dando uma passadinha. Ele é super preto, super, né? Super pretão. R$35. Super pretão mesmo, eu amo. Porque eu gosto da NYX e eu acho assim que os valores deles não é tão... É bem acessível. É, tipo, não é baratinho, mas ele fica razoável. É. E eles são bons na maquiagem. Aí a gente comprou uma máscara de cílios que a gente nunca usou. Então esse aqui é o nosso primeiro pra testar. Esse aqui custou R$39. Olha, a gente comprou tanta coisa da NYX, a gente pode fazer até vídeo só NYX, né? É. Maquiagem só da NYX. Vocês gostariam? E pegamos também dois batons, um é R$29, ele é tipo um vermelho, só que ele é bem escuro, ele é bem bonito. Muito mate. Eu amo batom líquido mate. Pera, eu falei que esse aqui é batom, mas não sei nem se é batom. É batom. Esse é também, é batom. Ah, esse aqui é diferente. Gente, esse batom é muito diferente.
então. Sério, vocês querem vídeo usando a maquiagem da NYX, gente? A mulher mostrou pra gente. O que que você acha que aperta? Você aperta e passa. Daí diz que você não pode apertar muito, porque depois, tipo, o líquido não volta, né? O que ele sai, ele não entra pra dentro de volta. Não é líquido, é o bastão. Tipo, o que você roda, você aperta assim. Tipo canetinha. Tipo caneta, ele vai saindo o batom. Na época, chegou muitas novidades lá, sabe? A gente pirou, né? E esse aqui foi R$34. Nossa, pra batom é um pouquinho caro, mas essas marcas, eles criam coisas diferentes e faz você querer provar, né? Safadinha. Aí a gente comprou também, iluminador, né? Gente, sério, esse iluminador a gente nunca teve desse modelo, ele é R$45. Muito lindo. Aí tipo, você tira e passa de assim. Não foi dar um spoiler, não? Vai, mano, dá spoiler. Gente, ele tem uma cor muito cheguei, mas ao mesmo tempo bonito. É 45, tipo, não é tão barato, né? Mas gente, como chama? É holográfico? Ele é tipo, tem um brilho azul, um brilho rosa. Brilho unicórnio. Parece unicórnio. Ele é muito lindo. Quer ver, gente? Olha. Será que vai dar pros amoros verem? Vocês estão vendo? Olha aqui, gente, ó, nessa parte aqui, ó. Pode ver que tá muito rosa. Deixa eu passar aqui, ó. Muito rosa. Eu acho que esse, se você nem souber usar, você sair tudo rosa aqui, gente. Gente, olha isso aqui. Ele é tipo meio holográfico, assim, sabe? Eu achei tão lindo. Eu não sei se fica bom eu usar ele, mas eu amei. Eu amei. Eu quero muito usar. E da outra vez que eu fui lá na loja da NYX, eu fiquei praquerando. Eu fiquei paquerando esses glitter, gente. Glitter colorido, sabe? Muito lindo, muito lindo. E assim, eu tô com vontade de passar ele no meu rosto inteiro. Eu também, muito lindo. Quanto custou? Aqui, R$32. Daí a moça falou pra gente, pra usar esse glitter, era pra gente comprar a colinha. Então a gente já pegou a colinha também. Porque ela falou que esse glitter, ele, como ele é grande, se você colocar assim, grudar, diz que ele cai. Então você tem que colocar o primer antes, né? Muito legal. Esse tava quanto? Aqui, R$32. Eu achei um pouco caro, porque, né, você já paga, tipo, caro no glitter. Aí você tem que pagar mais R$30 e poucos pra segurar o glitter, mas... Ah, mas se ele grudar... É porque a moça mostrou, ela testou na hora e mostrou pra gente. Realmente, ela passou assim, né? Com o primer, gruda muito mais glitter do que sem primer. Então, então a gente pegou. Mas eu acho que dura super. E também é do tamanho. Vou abrir aqui. Vai durar anos. Eu acho que ele dura muito. E também não é todo dia que a gente vai encher o olho de glitter. É verdade. Aqui, a moça, o tamanho dele é assim. Ai, que bonito, né? Então, combina com esse aqui, ó. Holográfico. Eu amo coisa holográfica. E pelo que tá aqui, dá pra usar como batom também. Tipo, como fala? Passar glitter na boca, sabe? Acho que dá pra usar, tipo, onde você quiser, você pode usar ele. Já quero testar também, mãe. Tô louca. Louca, meu Deus. Que mais, quero? Vai na Sephora. Vai, mano. Mostra sua comprinha. Na Sephora, eu não comprei nada. Como vocês falam? Sephora? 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 É, a gente falava Sephora antes, né? Ela falou Sephora. Vamos lá no Sephora. E, gente, olha, lá eu comprei uma base. Mas deixa eu contar pra vocês o que aconteceu. Assim, eu uso a base da MAC, tipo, há bastante tempo, né? Bastante. Eu já usei, acho que, 3 tubinhos dele. Aí eu queria comprar ele porque eu gosto muito. Só que, gente, eu fui em todas as lojas MAC. E a gente acha um valor bem acessível. Que a gente pagava de 135, acho que agora você tá 145. Subiu um pouco. E ele é uma base que dura o dia inteiro, né? Tipo, você fica lá 12 horas e ela não derrete. Então, super vale o investimento. Só que eu fui em todas as lojas, não tinha. Aí nessa loja também vende e não tinha. A minha cor esgotou, tipo, e falou que não sabe quando é que volta, né, gente? Aí eu pensei, meu Deus, eu preciso de uma base. Porque a Mara fez em tantas lojas da MAC. Eu fui em São Paulo inteiro, gente, sério, todas as lojas, e não tinha. Daí chegando lá, eu falei assim, então me indiquem uma marca de base que seja parecido com a da MAC, mais ou menos parecido, assim, que a pele é oleosa, que a minha pele é muito oleosa. E eu gosto de cobertura pesadão, sabe? Eu não gosto dessas coisas leves, não. E aí a moça, ela me indicou essa aqui, nova base da Dior, sabe? A hora que ela falou, Dior, quase que eu falei, não, amiga, Dior é muito porque caro. Tem uns de R$400, não tem? Tipo, na hora também que a mulher mostrou, eu fiquei assim, procurando o valor, porque a prateleira era grande, eu ficava procurando o valor. Daí ela falou que tá custando, sabe quanto? R$215. Daí eu pensei, nossa, o valor tá super bom. E ela vem bastante, gente. Ela vem, tá comparando com as marcas nacionais, assim, é caro, né? É caro. Só que assim, gente, eu preciso de base, assim, bem boa, porque a minha pele, ela não é muito boa, sabe? Tipo, ela é bem feia. É que o problema da marca é assim, ela já usou umas marcas bem baratinhas e a base não respondeu muito bem na pele dela, sabe? Tipo, meio que craquelava ou escorre. Não sei, tipo, não dá pra explicar o que acontece na pele da Mara. Geralmente, minha pele é bem ruim. Geralmente eu uso as bases mais baratas e a Mara tem que usar as mais caras. Então, assim, de maquiagem, a única coisa que eu invisto mais dinheiro é na base mesmo. Porque como vocês viram, batom, máscara, qualquer coisa eu uso baratinho. Mas base pra mim tem que ser melhor, sabe? Gente, essa daqui que eu gostei, porque ela vem 50ml. Geralmente bases vem 30ml. A moça falou que geralmente as outras são 30 e que essa vem mais.
demais. Então, né? Pelo valor, tá super ok. Sim. Por ser também Dior, né, gente? Daí a moça testou em mim lá na loja, né, Jero? Ficou muito boa. E ela ficou super sequinha, que você não precisa passar tanto pó, sabe? Então, eu investi nessa base. E ela falou, gente, que essa marca que conseguiu fazer essa parte aqui com essa coleção, fala, mais barata porque do material, né? Geralmente é de vidro, bonito que vem, né? Esse daqui é de plástico, gente. Então, assim, e ele é daquele lá que tem bisnaguinha que você aperta assim no rosto. Então, acho que isso que deixou a maquiagem mais barata, assim, né? Não encareceu o produto. E ela tá escrito aqui que você pode passar no rosto e no corpo, olha. Face e body fondantion. Então, gente, essa base, tipo assim, eu achei que vale a pena o investimento e ela é muito boa. Eu investi numa outra, gente. Vocês vão ver de outra loja. Vocês vão ver. E aí, gente, o legal é que, assim, eu comprei ele. Eu também comprei o corretivo. O corretivo é da marca da loja mesmo, sabe? Da Sephora e Sephora, que custou R$79. Tipo, eu achei que não tá tão barato, achei caro. Mas tá quase no valor daquele da Maybelline, não sei como que fala. Que então, é aquele de rodar, que muita gente gosta. É, eu gosto. Eu ia comprar, também não tinha a minha cor. Acho que eu uso a cor, acho que é a segunda mais clara que tem. Não tinha também. Tudo que a gente ia procurar da cor da Mara não existe nas lojas. Nem NYX não tinha, Maybelline não tinha, então eu comprei isso aqui. E a cobertura dela, tipo, é super bom, meu amigo. E aí o legal é assim, que eu comprei dois produtinhos, se você comprasse coisa dessa marca da loja, aí você ganhava brinde. É, a Mara ficou louquinha pra ganhar um brinde. Verdade. Eu ganhei, ó, a miniatura da máscara, sabe? E tem gente que fala que essa máscara é super bom, né? A gente ganhou a miniatura dela. E também o moço falou assim, precisa me dar brinde, né? Na loja. Ai, que vergonha. Aí também ganhamos uma nota de perfume. A gente tem que pichinchar, não tem? É. Já que desconto ele não dá, você tem que pedir brinde. Que mais, Jero? Bom, agora pra descansar um pouco de maquiagem, que ainda tem mais, vamos pra Dice. Isso, bom, vamos lá. Ó, gente, nós compramos aqui algodão, porque quem maquia também tem que tirar a maquiagem, né? Então, assim, a gente usa muito isso. Muito algodão, a gente usa. A gente compra sempre na Dice, porque ele é R$7,99, tipo, os dois pacotes juntos, então tem 180 algodões. É barato. Algodão. É barato. Algodões? Acho que é algodões. É, e tipo assim, eles são muito bons. Acho que tem algum aberto. Tem. Esse aqui, ó. Aqui a gente desgrudou que já tava usando. E ele é bem daqueles bons, sabe? Tipo, ele não esfarela, ó. Ele vem bem bonitinho assim. Aham, pra você, tipo, passar tônico, assim, depois que você usa o lencinho. É muito bom esse algodão. Aí, tipo, tem de vários modelos. E a gente sempre pega um pouco desse e um pouco desse, porque os dois são bons e os dois são bons. A gente fica confusa. Então foi. É. Mas pelo que a gente viu, né? Esse aqui, tipo, acho que esse aqui que é o da China, feito na China. Esse aqui é feito no Japão mesmo. Mas é a mesma coisa, praticamente. Então a gente pegou, tipo, dois desse daqui que vem dois. É muito barato, porque a farmácia é bem mais cara. É caro o algodão, gente. Eu acho algodão caro. Também acho. É, mas esses aqui são muito bons. E também, olha aqui na loja da Dice, nós compramos. Sério? Gente, olha que legal pra gente fazer, tipo, principalmente quando tem venda também, né? Ele é calendário, tipo, um mês. Olha que da hora. Na verdade, a gente viu um desse aqui grande na Calunga, só que custava, acho que quase R$300. E a gente queria do grande, mas daí a gente ficou com esse pequenininho da Dice. É, porque essa aqui tava custando, gente, olha, R$13,99, tipo, super bom o valor, né? Uhum. Eu gostei. E ele você pode colocar aqui, tipo, fica escrito, só que tá em inglês, né? Esse é o problema. É. Tá escrito, tipo, domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado. Aí você coloca aqui, assim, o número do mês, sabe? Do dia. Número do dia. Aí, tipo, aqui você escreve o número do mês e aqui do dia. Né? Que pode colocar anotações. Você pode fazer anotações. Então é legal que, tipo, assim, a gente, toda vez que vai começar um mês novo, por exemplo, a gente tá em outubro, vamos pra novembro. A gente faz na folha o calendário de novembro. E a gente marca quais vídeos a gente quer gravar. É. Só que às vezes chega no meio do mês, a gente quer mudar. Daí tem que ficar riscando a caneta. Aí, ou se faz com lápis também apaga, mas vira uma bagunça. Daí aqui vai ficar legal, né? Daí a gente coloca, tipo, na parede, aí já sabe a programação que a gente tem que gravar de vídeo. Aí, por exemplo, os meninos têm que editar, sabe que tem que editar. Ele já olha aqui, já edita o próximo vídeo. Muito legal! E também temos mais coisas da casa. Compramos esse óculos lindo, maravilhoso, porque a Halloween tá chegando e vai ter vídeo de Halloween. Aí lá na Dice, a maioria das coisas custa R$7,99, é um valor meio fixo. É. Só que só uma coisa ou outra é mais caro, né? E sempre aí, quando tem alguma coisa temática, como fala, que a gente tá chegando no Halloween, eles vendem um monte de coisa de Halloween. É, aí quando as coisas, tipo, não tem preço, R$7,99. Aí quando tem valor, tipo, essa aqui R$9,99, porque essa aqui é mais caro. É quando tem geralmente edições diferentes, limitadas, né? Eles fazem assim, ó. Do Halloween a gente comprou algumas decoraçõezinhas, aqui também é R$8,99. É, mais carinho um pouquinho. Aí tem esse outro também, R$8,99. Ah, mas vocês vão ver no meu vídeo.
Aí tem um gatinho aqui, tipo uma boia de gatinho também de Halloween, que é 999. Muito legal, gente. A gente pira nessas coisas temáticas. E tem até chapéuzinho pra cachorrinho. Só que a gente comprou um só, porque assim, a gente tem 3 cachorros, mas a gente tem certeza que 2 não vai deixar colocar, que não gosta disso. Agora só uma, que é a Yuki, que a gente acha que vai deixar colocar, então a gente pegou só um. É, mas de qualquer coisa a gente coloca nos 3, um de cada vez, pra tirar uma foto, se conseguir, né, Jero? É, esse não tem valor. Então era 799. Tudo que não tem preço é 799 na Dyson. Aí a gente comprou coisas também, assim, de... pra testar, sabe? De coisas de marmitinha. Que isso aqui é negócio de fazer ovo. Não vou mostrar direito, que a gente vai testar com vocês. Sabe aqueles vídeos que a gente grava aqui no canal desde o começo, que é testando produto do Japão? Então, a gente comprou coisas novas que chegou pra testar com vocês. Sim, esses dois é cortador de presunto. É, vocês vão ver, gente. Vamos ver se realmente vai funcionar. E tem outro cortador aqui de negócio. E tem também um negocinho aqui pra fazer bentozinho. Aí esse aqui a gente comprou pra fazer os nossos challenges. É, vamos tentar usar ele em vídeo, assim. É, né? Pra ir que os meninos vêm conversa, coloca o um potinho aqui pra trazer pra gente, sabe? E o legal é que, tipo, ele é bem temático o Japão, assim. Acho bonito. Muito bonito. Bonito coisas orientais, assim, né? Acho que ele foi 799, porque não tem valor. É, não tem valor, 799. Isso daqui foram cozinhas da Dyson, né? Vou de táxi. E aí, o que mais nós compramos? Tá quase acabando, gente. É, vai, eu vou pra maquiagem agora. Voltamos para a maquiagem. A gente foi nessa loja lá na Liberdade, que se chama Loreta. Loreta? Gente. Loreta. Eu amo essa loja. Porque falaram que uma marca chegou aqui no Brasil recentemente e que vende nessa loja. E claro, a gente foi correndo pra comprar pra testar. Foi correndo. Só que, tipo assim, a gente foi lá, mas muitas coisas já tinham esgotado, né? É, que nem, por exemplo, o esmalte, eu fiquei sabendo que essa marca que lançou, que se chama Essence, não sei como que fala, e tem muitos esmaltes que são bem acessíveis os valores. Que a gente não sabe o valor mais, amor, porque essa loja a gente não tem mais o papelzinho, mas o esmalte acho que era 6 e pouco. Então, assim, por ser uma marca estrangeira que acabou de chegar, e por ser estrangeira, tipo, 6 e pouco é um valor bem ok, né? Acho que é uma marca alemã, né? É, então a gente comprou esse daqui que é glitter. Gente, esse daqui eu confesso que já testei, que a Maru mostrou lá nos stories dela. Gente, esse brilho é muito lindo. Sempre tem spoiler. Só que assim, só tinha umas 4 cores, sabe? Então a gente pegou esse glitter. Triste. E esse azul. Esse azul é muito lindo. Nossa, é um azul diferente. Eu tô louca pra testar esse azul. É um azul muito lindo, Jairo. Eu espero que ele não ia ficar essa cor linda, maravilhosa. E eu achei que, assim, os valores dessa marca é bem barato, assim, é bem acessível. Que nem essa base aqui, ó. É, essa base acho que foi umas 20 e pouco, quase 30. Ela é mousse. É base em mousse, tipo, achei muito legal. Uhum. Não é? Aí eu lembro que essa paletinha, acho que era um dos mais carinhos, que era uns 30 e pouco. Mas muito barato. Aí tinha nesses tons marrons que a gente pegou, tinha uns tons mais rosa e tinha um que era todo coloridinho, né? Tinha várias opções. A gente pegou de cada coisa. Aí a gente comprou também um pó. Esse eu não lembro o valor. A gente quer testar é tudo. A gente quer fazer um testando dessa marca. Porque geralmente o que é mais caro é base. Tipo, 30 reais a base. Compramos também um blush. Compramos tudo da marca. E também compramos um delineador, esse daqui. Esse é o delineador. Delineador. Ó, 18 horas tá escrito delineador. Será que dura 18 horas? 18 horas, nossa. Compramos também um lápis. Uau. E um, tipo, um lápis que fala de sobrancelha. Sobrancelha, lápis de sobrancelha. Isso, muito legal. Compramos um corretivo. Aí compramos esse aqui. É iluminador? É, que nem esse aqui da Nyx. É, que nem da Nyx, né? Deixa eu ver se ela vai passar. Ah, já tá aberto aqui. Eu já vou passar. Vai, um spoilerzinho aí dos nossos testes. Olha aqui, ó. Passa. Olha, ele brilha. Ele é mais branco que o da Nyx, que se da olhar Nyx, bem. É, ele tem um tom mais pro branco, enquanto que o da Nyx, ele não fica esbranquiçado. E eu acho que ele foi mais barato, né? Olha, ele super pigmento. Nossa, ele é super cheguei, mano. Que vira o braço, ela entorta, né? Ai, deixa eu passar aqui, ó. Nossa! Olha, gente, isso aqui! Não sei se vocês conseguem ver, mas ele fica tipo um branco que brilha pro rosa. Nossa, achei muito lindo, gente. Uhum. Ai, maravilhoso! E compramos também esse daqui. O que, que é esse daqui, Mara? É delineador. Ah, delineador! Só que ele é diferente, eu fiquei curiosa. É, ele é só de assim, né? Porque eu sou locadora do delineador, então não quis um. Aí compramos uma máscara. Ah, e dessa marca ainda a gente comprou um batom, que ele é tipo metal azul. Esse batom! Sério. Muito legal. Tinha muito batom metálico lá. Sim. Ah, e sem ser o metálico, a gente comprou um assim num tom nude. Nossa, muito lindo. Daí dessa marca acabou. É, dessa marca aqui, assim, acabou, gente. Aí, gente, e claro que a louca dos esmaltes atacou nessa loja também. Toda loja que ela vai, tem esmalte, ela tem que comprar esmalte. É que eu vejo cores que eu não tenho, tipo, eu tenho que comprar. Olha, ela é louca do
outros esmaltes. E eu confesso que eu já usei, porque ó, uma das cores é essa daqui que eu tô usando. Tipo, ele é um verde metal, não sei como falar. Mas ele é muito lindo, que é dessa marca La Femme. Eu amo essa marca, gente. Ele, eu não lembro se era 6 e pouco ou 7 e pouco. Que acho que tinha desses dois valores, só que dependia da coleção desse esmalte. Tem um que é 6,50 e o mais bonito é 7,50. Ele é um verde lindo. Não, mas ele tem um detalhe que a gente fala Busamoro. Ah, é aqui fica escrito camada única, gente. Na primeira camada você já vê que ele é muito forte a cor dele. Você não precisa passar duas camadas. Mas eu passei duas, porque assim, eu gosto que fica bem forte, que quando faz assim não fique transparente, sabe? Na parte da unha. Mas é muito lindo. Mas assim, na primeira camada você fala que ele é lindo, maravilhoso. É lindo, maravilhoso mesmo. Aí comprei também esse pink, só que esse aqui tá escrito que é esmalte para carimbo. Mas eu uso assim mesmo, sabe? É, você pode usar. Eu achei esse pink uma coisa muito diferente e linda, então eu peguei ele. Eu também amei. E claro, achei esse dourado também a coisa mais linda, gente. Ele não é dourado, Rali. Ele é dourado, dourado. Na primeira camada já vira um dourado, tipo ouro, sabe? Uhum, bem, bem forte a cor. Não é transparente, não é transparente, não. É pra carimbo, mas a gente usa na unha. A gente usa. Muito lindo. Aí eu comprei esse verde. Ele também é pra carimbo. E também compramos um. Esse daqui foi a onde? A mãe. Eu tô pensando, mas esse daqui eu não lembro de ter pego. Esse daqui foi a mamãe que pegou, que é tipo um prata. É meio perolado. Meio pérola. É bonita essa cor também. Chama Aurora Mágica. É bonita essa cor. Essa daqui é da mamãe. Muito bonita, ela gostou. Aí nessa mesma loja eu fui ver bases. Tipo, eu só fui ver por ver. Eu não ia nem comprar. Aí a moça apresentou pra gente essa marca que ela falou que é coreana, que chama Clasme. É, Clasme. Tipo, eu nunca testei nada dessa marca, eu não tinha nem ouvido falar. E ela falou que é muito boa. Aí ela passou no meu rosto, assim. É. Eu peguei pra usar pra ver se eu vou gostar. Desde daqui eu acho um pouco caro, né? R$80. É. Ah, razoável, vai. É. Ele não passou de 100, né? É porque a Jera, amor, ela tá procurando uma base que não seja tão pra pele oleosa. É, porque a pele dela, esse ultimamente, acho que é por causa do inverno, tá um pouco ressecada. Então ela queria uma base hidratante, né? Eu tinha uma pele bem oleosa uns tempos atrás. Aí agora ela tá bem seca. Não sei, todas as bases que eu tava usando tava craquelando aqui. Aí eu falei isso pra moça, ela falou que essa base, ele tem hidratante. Então vou testar. Depois eu falo o que eu achei, gente. E também junto a gente comprou corretivo. Nossa, aí o corretivo a Mara também pegou um pra ela. Só que também achei um pouco caro o corretivo. Era uns 50 e pouco, eu acho. Mas tipo, o que me chamou a atenção é que a moça falou que esse corretivo é muito parecido com aquela marca do... Da Nars, gente! Como Nars? Nars! É até difícil falar que a gente não tem nada dessa marca. Gente, não tem, porque sério, eu queria esse corretivo, mas quando eu vi o preço na Sephora lá, eu falei, gente, eu não vou pagar tudo isso num corretivo. É. Mas todo mundo fala que é o melhor corretivo. Né? Aí quando a moça falou que é igual, assim, ela falou assim, que tipo, é igualzinho, eles imitaram mesmo aquele corretivo. Daí eu falei, ai, então me dá um, Tá difícil de abrir. Mas é igual. É, igual esse. Só que eu peguei a cor 1 e a Jana pegou a cor 2. Eu nem testei, mas na hora que eu falei, moça, me dá uma da minha cor. Ela, acho que o seu é 1. Me dá então. Mas eu preciso testar ainda. E uma coisa que chamou atenção, na hora que a moça passou essa base na Jera, ela passou com esse... Com esponja. Esponja. Aí eu falei, viu? É melhor você passar com esponja ou pincel? E a moça falou que essa esponja, ela é perfeita pra você passar base. Uma esponja dessa cor me conquista na hora. É minha cara, essa esponjinha. É. E aí, a hora que ela falou que ela é diferente, eu falei, como assim diferente? E a hora que ela Gente, a hora que eu peguei nessa esponja, olha só, vocês conseguem ver aí, ter a noção de... Ela é muito fofa, gente. Então ela falou assim, gente, você não conhece todas as blogueirinhas. Usa, Joyce, Nina, todo mundo gosta. Eu falei, ah, então eu vou querer um. E na hora que ela passou essa base aqui pra testar em minha cor, ela passou com esse daqui, ficou muito bonitinho. Ficou bonito, tava muito macio. Muito macio. E ela falou que você não precisa nem umedecer, porque geralmente você tem que umedecer esponja. Ela falou que ela é tão macia que não precisa. E ela não chupa a base. Vou testar. E ela foi barato, R$29,90, gente. Não é tão caro. Olha o potinho dele, que bonitinho. Muito fofo, vou testar, gente. Se você também usa aí, já usaram, gente, conta pra gente nos comentários. Compartilhe, né? Experiência com a gente. Gente, uma coisa que talvez vocês repararam nesse vídeo, não tem muita comprinha de roupa, porque eu não sei o que aconteceu, eu não sei porque tá mudando a estação, a gente não achou nada. A gente não achou nenhuma roupa. Eu só achei, pra não falar nada, uma coisa só. Uma coisa, vai, mostra aí. Gente, eu só achei essa jaqueta na C&A, porque olha que coisa maravilhosa, ela é de, tipo, couro brilhosa. Claro, couro não é verdadeiro, né, gente? É. Mas ela tava muito barata, R$59,90, gente, tipo, eu amei. Só que o problema é que ela só tinha o tamanho 40, né? Ela, pra mim, ficou um pouquinho grande, porque ela já tem um formato meio grande, mas na promoção nas... Mas é engraçado que eu uso 42 das jaquetas da C&A e essa coube em mim. Essa coube, porque ela já tem um formato um pouco maior, mas já, gente, eu amei, porque eu adoro, tipo... E ela super combina com o nosso coturno, né? Sim!
essa única compra de roupa, gente, porque a gente não acha mais nada. E o que mais que temos? E agora, gente? Acabou! A gente vai ter de uma farmácia que tava mega promoção. Sério, mega promoção. Gente, nós piramos. É, eu vou começar com protetor solar. Muito barato. Esse aqui, gente, custa R$73,99 e tava por R$34,99. Tipo, tava 52% off. Muito barato. E ele é fator 70. 70, gente, muito barato. E protetor solar tem que usar, né? A gente comprou 3 porque é pra família inteira. Então, tipo, um desse acaba bem rápido aqui em casa, né, mano? É verdade. Então a gente já comprou pra todo mundo, gente. Muito, porque protetor solar é muito importante a gente usar, viu, amoros? E o que mais que tinha, gente? Essa farmácia aí, tava uma loucura. A gente, não, esse aqui foi a Maro. Ai, gente, eu tô apaixonada. A Maro comprou o creme aqui da Neutrogena, que eu não sei como fala. Sério? Que a gente, da outra vez que a gente foi pra São Paulo, a gente comprou do grande, que tava na promoção, que sai mais ou menos R$18. É, mas não, e tipo, a gente super amou. Daí o da Maro já acabou. Eu não comprei porque o meu ainda tem. Ah, meu acabou faz tempo já. Não durou nem um mês. É, ah, o grande não tava na promoção, que saía por R$24. Daí já esse pequeno, que vem a metade, tava saindo por R$9,90. Uhum. Então compensava comprar dois pequenos, que dá R$20, do que comprar um grande de R$24. De R$24, que dava o mesmo tanto, né, na quantidade. E eu tô apaixonada por esse creme, ele é muito bom. Sério, ele é muito bom. Ele é muito bom. E tem mais de Neutrogena aí. Tem. Tem esse creme também que a Maro ama. Tá super amassado, coitadinho. É que na viagem, né, gente? Mas olha, esse aqui já é meu terceiro pote. É, daí esse daqui, tipo, tem vários lugares que custa R$80. E eu acho R$80 bem caro. Daí nessa farmácia tava por R$69,90. Nossa, já peguei mais um. Gente, eu amo esse creme. E ele é bom pra pele oleosa. Pra pele oleosa. Porque ele é em gel, não fica oleoso. Se você tem pele oleosa, eu recomendo esse aqui pra você. Porque tem muitos cremes, por exemplo, Nivea, pra quem tem pele oleosa, ela fica mais oleosa ainda. E a gente comprou esse sabonete de rosto que a gente super gosta. Daí, tipo, a gente comprava. É. Tipo, é um modelo assim, de apertar, sabe? Que você tem que abrir e apertar. É, que tem 150 gramas. Uhum. Aí agora tem esse novo que vem 300 gramas. E, tipo, ele é de apertar. Muito e melhor. E o que a gente acha engraçado que o de 150 que você tem que abrir e apertar, tipo, custa R$50, esse daqui que vem o dobro e ainda é mais fácil de usar, custava tipo R$70. É, pra ser bem exato, tava R$69,90. Mas assim, a gente sempre arredonda na cabeça, né? É. Mas tipo assim, R$50 e o dobro é R$70. Então por que você vai comprar e o menor dobro, que é mais caro? A embalagem é melhor. Tá, é porque o outro tem que abrir aqui, aí você tem que apertar pra usar. Esse aqui só vai... Então assim, a gente comprou já um pra cada, porque o nosso daquele de... acabou. É verdade, gente, eu amo. Ó, quem tem pele oleosa, assim, até pra quem não tem, porque ele não resseca. É, porque ele não resseca a minha pele, porque depois que eu lavo com ele, eu sempre hidrato a minha pele. É, ele não resseca, e pra quem tem bem oleoso, eu acho que ele, tipo, limpa bem a pele, sabe? É, mas pra quem também não quer tão assim, tipo, ele tem sem ser o concentrado, que eu acho que é um azul mais claro, mais verde água, assim. Mas muito bom, vale o investimento, gente. Ah, esse eu amo, vale o investimento. Tipo, sério, não coloca muito na mão. É uma gotinha, você faz assim, ele lava o rosto inteiro. É, você coloca uma gotinha que você faz assim, ela espuma na sua mão, ela é mágica. É porque o de metade desse daqui lá do outro que a gente usava, durou muito tempo. E tipo, eu uso com cheiro lindo, então dura bastante. Eu também uso com bomba linda. E isso que, né, a gente usa tipo de manhã e à noite, usa duas vezes por dia. Agora uma mega promoção. Nossa, gente, uma mega promoção. Gente, esses dias eu fui comprar Bepantol, porque o meu acabou. Comprei aqui na minha cidade, eu paguei acho que R$27 no Bepantol. 27. Aí meu coração doeu muito. A gente chegou lá em São Paulo nessa farmácia. A gente falou qualquer farmácia? A gente falou Onofre, né? Eu falei? Eu não lembro. Gente, essa mega promoção é na farmácia Onofre. Não, drogaria. É não é publi, não. É drogaria ou é farmácia? Drogaria? Tanto faz. Então, daí, gente, olha esse valor. Dá pra vocês verem? Tava R$18. Tipo, muito eu paguei barato. 27. Muito barato. E no mesmo tamanho. Ah, mas é que tá de R$29,90 por R$18,72. Tipo, daí é claro, né? A gente não comprou uma caixinha. A gente comprou mais. Então eu tirei da caixa porque é pra viagem. Dois, três. Vocês viram como amassa, né? É. 5, 6, mas deixa eu me explicar. Eu comprei porque eu uso ele na minha tatuagem. Como vocês sabem, a tatuagem é um pouco grande, então tipo, um pouco acaba enorme. Muito rápido, sabe? Então assim, a gente já estocou porque a gente lucrou assim bastante, né? É verdade. Economizou R$10 em cada um praticamente. E uma super dica, eu uso ele todo dia à noite na hora de dormir nas cutículas. Gente, é outra coisa. Eu uso no lábio, fica maravilhoso no dia seguinte o lábio também. É, mas cutícula, gente, vale a pena você usar todo dia, fica linda a cutícula, não fica aquela coisa esbranquiçada, sabe? E não tem como a gente ver de 30 por R$20 praticamente e não comprar um monte. Porque isso é muito mais barato. Ainda mais que tipo, só vai vencer, ó, 2019. Dezembro de 2019. É, praticamente 2020. Só no que vem, a tela já acabou, vai ter. A tela já acabou.
acabou, porque minha tatuagem vai usar ela toda. O que mais? Compramos também água termal, gente. Gente, isso aqui eu nunca tinha usado na minha vida, é a primeira vez, eu confesso. E ele já veio brinde. Ele veio brinde. E o legal é que ele tava na promoção, porque ele custa R$84,90 e ele estava custando R$74,90. E além disso, ele vinha com brinde necessário. Adorei. Olha que bonitinho. Adoro coisa de brinde. É tipo Rose Gold, isso aqui. É maravilhoso. E também, tipo, tinha outra promoção nessa marca, que é a Vini. Se você comprasse R$150 em produto, você ganhava um brinde. E aí nós ganhamos, como a gente gastou, né, 150, a gente ganhou. Mas acho que alguém já tá usando o brinde. É, então, é que tava no meu banheiro lá em casa, sabe? Aí você ganhava esse creme para os olhos, que é anti-sinais, sabe? Ai, já tô testando já. Ela já tá usando o brinde. Olha como que a senhora queria, já catei pra mim. Ela pode ficar pra você. Gente, eu não preciso de anti-sinais. Tô brincando. Se for bom, ela me fala, daí depois eu uso. Porque já que como ela tá um ano e meio na minha frente, ela tem que ir usando e me falando que tá bom. Porque, gente, uma coisa que sim, que depois dos 25 eu fiquei viciada, é coisa de tratamento de pele. Porque depois dos 25, você começa a ficar envelhecida um pouco. Então você tem que, né, fazer o cuidado com a pele diariamente. E eu vi falar que esse tal da água termal é muito bom pra hidratar, mas sei lá o quê, Falei, não, gente, vamos já investir. Já pegamos um pra cada. É, porque eu tô chegando no 30, ano que vem faço 30 já, gente. Então eu tenho que pegar minha pele. Não agitar, tá escrito bem grande. Eu agitei na hora de usar. E eu acho que vai durar muitos meses, porque ele é grande. Vocês já usaram água termal? Eu não agitar, mano. Não agitar nas próximas vezes. Esse aqui também já usei, tá aberto. Esse seu tá fechado. Gente, sério, a Maru é muito ansiosa. Eu sou muito ansiosa. Aí agora, vai vir a compra que vocês vão falar que a gente exagerou. Mas assim, tava muito barato. Tava muito barato. Gente, quem já usou demaquilante desde aqui? É a melhor, é sério. Melhor. É a melhor do mundo. Eu Aí, amo. Tipo assim, dependendo do lugar, cada pacotinho desse custa mais de R$20. R$24, geralmente. É, às vezes você acha na promoção por R$19,90. Quando é promoção? Na promoção. E esse aqui, gente, vinha 4, que mais ou menos daria aí uns R$60, não? Daria R$100! 80 ou R$100 e tava saindo por R$50. R$4, gente. Cada um tava dando mais ou menos 12 e pouco, que tipo, é muito barato. Muito barato. Então, gente, tipo assim, nós piramos. Eu pirei. Porque se tem vez que vende por uns R$24, R$25, tava por 12. A gente lucrou mais ou menos. Nossa. Lucrou não. Eu não tô falando lucrar, é economizar. A gente economizou quase 50%. Gente, muito barato, não 50 é? Reais. E queria mostrar pra você. A última vez que a gente comprou o da Ruby Rose, né, que a gente pagou 10 e pouco no site. Esse aqui é 12, que é o nosso favorito. É o nosso favorito, esse aqui, sério. Ele remove muito a maquiagem, sabe? Eu acho que esse aqui é melhor de maquiagem. Tipo, ele é muito bom mesmo. Então a gente comprou, muito tipo... barato. Segura. Segura. Segura, nossa. Tô brincando, acabou. Então a gente comprou esse tanto. E não é tanto, porque se você for pensar, nós somos em 12. Então tipo, é doido isso aqui pra cada três, um. Porque às vezes a mãe também se maquia, daí ela tem que tirar também. E quando a gente maquia os maridos, eles têm que usar Eles têm que tirar também. É, e cada pacotinho dele vem 25 folhas. Então tipo, aqui tem 100 folhinhas. Aí também a gente olhou a data de validade. É, tá bem longe, ó. Ó, agosto de 2020. Então é um investimento. E fora que tipo, lá a gente parcelou no cartão, entendeu? É, mas assim, não é coisa que a gente vai usar tipo esses meses assim e acabou, né? É, ele é coisa que vai durar vários meses, foi um investimento. E é uma coisa que a gente gosta muito. Quando acabou o nosso, a gente ia nas lojas e via por 25, a gente não comprava, a gente usava outros demaquilantes, né? É verdade. Então a gente aproveitou mesmo dessa vez. Aí é muito prático você usar lencinho, né, gente? Ai, nossa! Aí então, amor, as nossas compras acabaram, agora a gente só vai mostrar as roupas que os maridos compraram dessa vez. Isso. Porque dessa vez só eles compraram roupa. Só eles, não achou nada. Ó, Xerolina comprou esse moletom aqui na C&A. Quem viu foto no Instagram, ele falou que foi R$100 aqui, mas deve ser tipo assim, R$99,90 talvez. É, caro, né? Mas ele é muito bonito. Mas é bonito, gente. Também achei, sério, muito, eu achei bonito, muito bonito. E amarelo, gente, tá super em alta. E ele comprou essa camisa, camiseta, como que fala? Ah, essa aqui, a hora que eu olhei, eu falei, se eu fosse homem, eu ia comprar esse pra mim. É muito bonito, só que ele ainda não usou. Mas, gente, vocês que colocaram lá na enquete, lá no Instagram da marca, verdade. Ela mostrou no story que ele tava na dúvida se comprava ou não. Acho que vou até pegar emprestado, fazer umas fotos, muito bonito. É, verdade, fica legal com as suas botas. Nossa, tá linda. Não lembro o valor. Aí agora do Bomba Linda, ele comprou essa calça. Ai, olha, ele é prático, ele deixa valor. R$49,90, tava na promoção. Nossa, super bom moletom, né? Tipo, moletom super chumbi, gente. Acho que vou até pegar emprestado pra fazer foto. É, super chumbi, eu gostei. Acho que também vou pegar, hein? Deixa os maridos escutar que a gente tá conversando, mãe. É, no
deixa ele. Aí do Bomba Linda ainda ele comprou um moletom. É verdade, esse aqui ele já usou, acho que foi uns 50 reais. Ah, é verdade, eu vi foto 40. Lá no Instagram, hein? R$49,90. R$49,90. É que como tá acabando o inverno, tá entrando a promoção. Ele tá falando uma coisa. Ele acha que foi R$39,00. R$39,00, é. Tipo assim, tá, eu gosto de marrom. É, eu também gosto. E ele comprou mais um moletom, gente. Um cinza. Ai, que bonito. Ele só comprou um moletom, só. Também tá na promoção de R$39,99. E acabou, gente. E acabou. Olha, se você assistiu até aqui, é porque você, tipo, sério. Comenta assim, hashtag Amoro Guerreira. Até o fim. Amoro Guerreira. O Cheiro Linda falou hashtag Amoro Guerreira. Nós não vamos dar coraçãozinho no seu comentário, hein, amor? Gente, sério, se você gostar do vídeo, clique no joinha. Se inscreva no canal se você for novo por aqui. Só sei que, olha, eu não fiz as contas de quanto nós gastamos. Eu sei que foi muito, como mas, assim, a gente disse. É investimento e é coisa que a gente realmente usa, que a gente estocou porque tava barato. É, chegou até nos últimos dias, eu ia passar creche, por favor. Já não tava passando. Esse sabonete eu fui tomar banho hoje, o meu último, eu fiz... Tipo assim, ó, comprei na hora certa. É, e é coisas que vai durar muitos meses, não é mesmo? Então, Diara, agora vamos para a hora do beijinho. Beijinho da semana, beijinho da semana. Um super beijo para Bianca, Paine e Verônica. Um super beijo, gente. E um super beijo para todo mundo. E até o próximo vídeo.